patrocinense. Presta atenção. A única coisa que você grava é isso. Tá, Pedro? Que dessa derrota, o pedido do Google, que dessa derrota a gente vai buscar o Pedro no campeonato. Senão não valeu de nada. Tá bom? Todos. Quem jogou, quem não jogou, quem veio aqui depois. Senão não vai valer de nada nós apanhar de novo deles. Essa cicatriz tem que estar até o último dia. E quieto. Talvez dessa derrota nos traga o campeonato. Desde que a gente trabalhe isso bem. Para montar na semifinal, com desvantagem, foda-se. Mas são 2 jogos. Aqui não vai ganhar. Aqui não vamos para a final, vamos ganhar. Se usar o... Por que não? Cara, eles não nos superaram, eles não foram melhor que a gente, porra nenhuma. Mas de novo, quase no final do jogo eles ganharam. Tá bom? Tá combinado isso aí, cara? Com todos, tá? Respeito entre vocês, indicação e a parte mental. Vamos falar de coisa boa. Vamos superar os nossos problemas a partir de hoje. De hoje. Senão não valeu de nada. Na hora da derrota, a gente tem que usar alguma coisa que seja, sirva lá na frente. Daqui não vamos ser campeão de hoje. Não vamos ser campeão. É só o que eu quero que tu grave. Porque tu vai passar lá na frente. Tá combinado? Combinado. Ei, todo mundo? É. Então pronto. Vai ser copiou o meu, mano. Eu não sabia, não. Oba, oba, oba. Como assim? Pegou em cima da pilota. Disse que eu era o teu sonho realizado. Depois tu vai gozar enquanto lembrar. Casa dos antigos, o mundo tá formado. Bora, bora. A gente sabe o que a gente veio buscar aqui, vamos lá! Bora, rapaziada! Calma pra jogar, rapaziada! Bora, coração, vambora! Vamos junto, vamos junto! Hoje bola pegada hoje, rapaziada! Não tem bola pegada hoje! Jogando outro! Todo gesto positivo é muito importante! Vamos na qualidade, vamos na porrada também! Vambora, rapaziada! Mostrar com a atitude que nós queremos ganhar o que vai determinar a partida, caralho! Nós temos que mostrar com a atitude que vai ganhar o jogo! Rapaziada, nós temos que chegar lá! A gente muda a chave pra caralho quando a gente vai jogar na Libertadores, porque a gente quer brigar, a gente quer disputar, a gente quer vencer. Hoje é um jogo pra isso, pô. Não é Libertadores, mas é uma final. E é um jogo pra competir. Então vamos competir com os caras, que a gente é melhor que os caras. É isso aí, rapaziada. Junto, hein? Como porra! Isso, porra! Aqui é Galo! Salão de festa, que a gente comemora a título, não vitória, caralho. Porra! Gigante, caralho! Gigante! Porra! Gigante, vem! Vem! Ei! Olha aqui! Quando tá valendo, tá valendo! É, Ronaldinho! Joguei já! Olha, eu peguei! É nóis! Primeiro título, mais uma, caralho. Aqui é a nossa sala de festa, é toda esse título. graças a Deus, né? A gente sabe o tanto que a gente trabalha, o tanto que a gente se dedica. Quando tá valendo, tá tudo. Querem participar? Venha, venha, venha! Aqui é Galo, porra! Quando tá valendo, viu? Galo, deu! Agora eu vou pegar. Ganhamos, porra! Campeão, caralho! Campeão, família! Porra! Tudo nosso, nada deles! Porra! Falei, caralho! Baixa, depois pega no telefone. Porra! Eu disse isso, porra! Tira aí, molecão! Bora, bora! Bora, psicólogo! Muito feliz! Robertinho aí, ó. Primeiro. Aí, Gui. Os goleiros tiram. Mas pode, se mesmo. Eles fizeram festa ontem, mas a que vale é a de hoje. Vai da frente, não quer? Pô, tá valendo o quê? Pô, tá valendo. O que vale é hoje. Tá valendo. Mineirão, nosso salão de festa. Mano, Juliette, vai do Juliette. Vamos esperar um pouco, deixa eles receber. Eles vão deixar eles receber. Ei! Ai, caralho! Que é esse Pokémon aqui? Vai lá, você vai lá. Não, um aí. Meu. Três, dois não, três. Você lá em São João da Vez, você tava avisando, Perdendo o juízo. Tá bom. Os três, salão de festa. Não, cara, chama ele lá, ele tem que receber. Mais cinco, um, dois. Tá. Obrigado, obrigado, obrigado. Ai, parabéns, isso aqui, vai. Valeu. Obrigado. Isso é diferente. Contramão! Pentacampeão! Pentacampeão! Peraí que eu vou lá! Pentacampeão! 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 Deixa eu entrar aí? E aí, Olha cá, vira cá, vira cá. Ah! Não, é desgraça. Eu sou pipita! Valeu, valeu! Ao pé, ao pé! Mais um pra conta, irmão! É nóis! Joga o milho, joga medalha, pô! Aí, ó! No serrão você ganha... Vai, Crescita, tu ganha! Vai! Você ganha normal, por todo o PC você ganha, com o Flavinho você ganha, aqui em BH você ganha normal, então faz a Galo por na casa da nossa, camisa do Galo, o golaço do outro, beijo de coração pra vocês, ai credo, o Galo ganhou mais uma vez, ai credo. Graças a Deus, nosso salão de festas ainda, que venha muito pela frente. Filma ele! É isso, para, mano! Eu tava dando uma entrevista aqui. Tá assistindo, pô. Vambora, os caras tá xingando. Vai embora! Eles já perderam. Vai embora! O que ele tá fazendo ali? Vai embora! O que ele tá fazendo ali? Vai embora! Tá de brincadeira aqui. Vai embora, gente. Tá mano aqui até agora, viado. Já deu ruim, pai. Já acabou, já. Já deu ruim, pai. Acabou. Já deu ruim, meti o pé. Já acabou. Já deu ruim. Saiu umas da hora. Já deu ruim. É isso aí. Título, já tá ligado, todo mundo comemora. Falta só o rolê de skate depois. Aqui é Galo, aqui é Galo. Vamos! Ei, profe! O que é isso? Doía, você traz? Doía! Um pouquinho de leite condensado. tentação, mas traz o mal à vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Não sai do vídeo ainda, tem mais vídeo para você aí. Como que é mesmo? Já deixei meu comentário na GaloTV, deixa o seu comentário também. E aí galera, nunca te pedi nada, mas vou pedir agora. Deixa o like no vídeo. Aê galerinha.